tava, galera. Eu tô aqui na entrada da cidade de Três Marias, galera. E me chamou a atenção esse monumento aqui, ó. Eu não sei o que significa. Eu achei legal. O pessoal aqui ainda não dá valor. Essas estátuas aqui, ó. É uma sereia, uma mulher, um peixe. E são três, ó. E cada uma aponta para um lugar diferente, ó. Achei muito legal esse aqui. Esse monumento. Aqui é a entrada da cidade. E ela aponta, ó. E elas apontam para um lugar diferente, ó. Vou colocar ali, ó. Muito legal esse monumento aqui. Deve representar com as Três Marias. São três mulheres. E por causa do rio aqui, o forte que afeta, ela está representada em uma sereia. Muito bom ter esse monumento aqui, ó. Legal. E, galera, como eu já falei em Três Marias várias vezes, que eu estou trabalhando aqui, eu vou fazer o segundo voo, já voei com a minha tardezinha com o Johnny, e hoje eu vou fazer um voo aqui no centrão aqui, né, e vem colocar as imagens aí para vocês. Continua dando like, se inscrevendo no canal, deixando seus comentários, beleza? Eu vou ali para frente, dá uma pausa aqui e já volto. Aí, galera, tô bem na entrada da cidade e vou soltar o drone aqui para voar. Segundo dia aqui em Três Marias. Vou colocar o voo do drone aqui para vocês. Deixa eu colocar o seu telefone aqui. Agora acenando o drone. Agora. Muito, tá de show de bola aí já voando, ó. Três Marias pequenininho vindo em cima. E galera, eu vou andar. Eu vou colocar aqui no modo me siga. E vou andar com drone, hein? Ó. Vou andar com ele ali, ó. Eu vou filmando e andando aqui, ó. Vamos ver até onde que eu consigo ir com ele. Ele tá no modo me siga. Eu vou andando e ele vai andando junto, galera. Beleza? E ele vai olhando pra mim. Ih, a bateria do meu telefone já tá dando pau. O movimento aqui do centro de Três Marias. Tá muito movimento não, galera. Quer feriado hoje? Mas onde tá ali? Depois que a gente que eu vou pausar ele. Eu acho que aqui tá bom. Eu agora vou dar. Eu acho que eu vou só controlar o drone agora, que aqui tá bom. Porque se eu for pra lá pra cidade é muito pé de árvore, galera. Eu não vou ter lugar de pousar ele lá, viu?
Beleza, galera? Tá aí as imagens de Três Maria, Minas Gerais, vista do alto. Umas imagens bonitas aí. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, compartilha esse vídeo. E se você não for inscrito no canal, eu convido você a se inscrever para ajudar o canal a bater a meta dos 10 mil inscritos. E eu vou ficando por aqui com essas imagens lindas de Três Marias. E eu espero vocês no próximo vídeo. Um abraço a todos, curta o vídeo e fui!